Fala, amante do Platimodelismo, tudo bem com vocês? Bem-vindo aí a mais um vídeo no canal do Bidu Model. Tô aqui com algumas referências de armas, bombas e tanques de combustível aqui do Phantom. E vou dar uma dica para vocês bem legal, galera. Mas antes dessa dica, deixa o seu like aí. Se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe com os amigos, para esse canal crescer cada vez mais e mais. A dica é o seguinte, galera: quando a gente mexe com algumas pecinhas pequenas, eu costumo dar prime em tudo, junto com as grandes também. Só que para não perder, eu acabo colocando em caixinhas. Assim, por exemplo, ó, aqui tá todas as peças pequenas que eu preciso para fazer a parte do Phantom. Então, para não acontecer de perder alguma peça, eu monto elas, né, e vou colocando dentro de uma caixinha. E depois eu vou dando prime junto com a peça grande e depois, enfim, vou fazendo o acabamento. Essa aqui eu precisei colocar massa put. Enfim, evita de perder as suas peças aí. De repente você está montando aí e perde justamente uma peça que dá um detalhe no acabamento, alguma coisa assim. É meio complicado. Então essa fica a dica aí para quem está iniciando no hobby. Tem sempre uma caixinha, pode ser de plástico, um tapoé, para você estar guardando as suas peças, para não ter esse tipo de novidades aí, ok? O legal desse kit aqui, galera, é que a Tamiya, ele se preocupa sempre com todas as referências e tal. É muito legal. Eu tô gostando muito, eu gosto muito do manual da Tamiya, por isso que ele às vezes vem três, quatro versões diferentes. Ele discrimina, né, qual peça você vai montar naquela versão. Ok? É isso aí, dica dada. Muito obrigado a todos. Até mais. Até um próximo vídeo.